Esse é o melhor teclado que eu já comprei. Apresento a vocês o teclado K2 Pro da K-Crown, uma obra-prima de engenharia mecânica, desenvolvida por uma renomada empresa chinesa especializada na fabricação de teclados mecânicos. A versão adquirida é a RGB Aluminum Frame com switch Brown. Ao abrir a caixa, já se nota que se trata de um teclado sem fio, capaz de se conectar a até 3 dispositivos simultaneamente. Além disso, inclui uma chave para abertura, possibilitando a personalização completa do dispositivo, teclas extras para usuários macOS e uma ferramenta para a remoção das teclas. Esse teclado foi projetado para maximizar sua produtividade e conforto, com um layout compacto de 60% que proporciona um visual clean ao seu setup. Em minhas 3 semanas de uso, precisei recarregá-lo apenas uma vez. Agora, fique com o som do switch.